Beleza, galerinha? Tranquilo? Fazendo esse vídeo aqui, vou trocar o motor da Scania. E um inscrito me pediu uma skin, aquela skin que eu fiz outra vez no vídeo. Vou ver se ela tá aqui. Se não tiver aqui, eu vou ensinar vocês como que pega ela. Se inscreve, deixa o like aí. Comenta aí, pode comentar à vontade aí que vocês querem. Então, colocar motor novo nela porque tá zoado. Fui sair com ela, bati, arrumei a cabine, não mostrei pra vocês. Arrumei a cabine. Essa já é outra, aquela que eu vendi lá de raiva lá. Era 113, essa é 145. Que é mais forte. Ela é mais forte também. Eu vou trocar o motor porque ela tá no radiador. Os anéis já tá indo pra fita, a biela também. Então, que os filtros, tudo já tá indo pra. Olha lá, então eu vou pegar uma. Tá vendo lá, né? 145, 1480. Pegar essa aqui, ó. O último aqui, ó. Que é mais forte. Ó, tudo zerado aí, ó. Vou ver se tem a tinta aqui pra pintar. Aqui. Tem sim. Aí, ó. Essa roda tá feia, eu sei que tá feia, mas eu vou ver se eu consigo trocar. Vou mostrar pra vocês como é que pega esse skin aqui. Ó, já tá conectando. Ó. Colocou, não sei se colocou. Ixi, não colocou. Por que não vai? Entendi. Por que não vai? Não entendi mesmo como que não vai. Tem que baixar ela de novo. Vou lá baixar ela de novo, que eu vou mostrar pra vocês como que é. Onde que é. Vou sair do jogo aqui. Ó. Skin Grand Truck Simulator 2. Ó. Vem. Ó, aqui tem a vermelhona também. É tudo preto. Deus é fiel, isso aqui. Interior. Aí a Morisaca. Olha ela aqui, ó. Vem aqui, ó. Baixar a skin. Opa, tô sem internet. Calma aí.
Ó, o Bob. Pega esse interior aqui, ó. Ó, interior. Ela baixou já, ó. Tá arquivo baixado. Vou pegar. Não. Ah, vocês têm esse scanner. Eu acho que consigo pegar direto aqui. Caminhão. Vem aqui nos caminhão aqui. Minha mãe tá louca, hein? Hum. Bosta. Vou ver onde que foi parar. Eu tenho esse aplicativo aqui, o meu baixa no celular normal. Aí eu download, tudo. Eu vou ver aqui, talvez tá aqui. Ah, tudo de novo. Será que agora vai? Ah, agora foi lá, 1000. Pronto. Interior. Vamos ver como que foi o interior. Oxi. Interior. Bugou. Bugou, eu vou ver isso. Ah, que eu vou mostrar pra vocês, eu vou trocar esse pneu aqui, ó. Pneu no zero. Trocar todos zero. Essa roda aqui também da frente eu vou trocar. Coloca essa aqui, ó. Coloca essa aqui, ó.
Vou colocar uma só que vai ficar feio, uma assim. Você quer ver o barulho, né? Hum. Olha como que é. Esse ficou mais um vídeo pra vocês aí. Não peço um vídeo pra outra vez, vou trocar essa solda. Tá murchando. Uma vez não deixa assim. Tá beleza, então, pessoal. Tranquilo. Uma outra vez pra vocês então. Tocando esse também. Fiz zero. Aí eu rebaixar ele e tudo, deixar ele por assim. Beleza? Vocês baixam o aplicativo que eu mostrei pra vocês. Vocês baixam, vocês colocam o que vocês quiserem aí. Aqui ó, deixa mais ou menos pra vocês aqui, eu entendi, mas deixar mais ou menos. Ok? A frente eu vou deixar assim. Deixar essa frente assim, a traseira aqui levantada. A intenção é deixar assim. Yeah. A intenção é deixar assim.
Não, fica muito baixo. Aí assim. Beleza, galera? Deixa pro outro vídeo aí. É nóis. Falou pra vocês. Obrigado.